Coração de Praga, arde o corpo de Jan Palach, e podemos dizer que o rei Venceslau também viu crescer o fogo em que arde o coração de Praga. João Hus, queimando o seu corpo, também arde nessa tarde e nessa praça. E os cavaleiros da Boémia, os menestreis da Eslováquia, os operários de Pilsen, o povo e os grão-senhores também ardem nessa tarde e nessa praça. Queimamos a coragem e o heroísmo. Queimamos a nossa infinita resistência. Não é verdade, soldado Schweik? Eles vieram das estepes e disseram: é proibido morrer pela pátria, é proibido resistir à ocupação, é proibido não ceder à opressão. Jan Palach, estás proibido de morrer, Jan Palach, estás proibido de resistir, Jan Palach. Eles vieram das estepes e disseram todas estas palavras. Mas também é verdade que disse um dia o rei Venceslau, montado em seu cavalo: esta nossa terra será livre, esta nossa terra será fértil, e nela crescerão livres as virgens, as mães e os filhos. E nela crescerão livres as flores. E dentre essas flores virão rosas. Virão rosas livres cobrir a terra de Jan Palach. Arde o coração de Praga. Arde o corpo de Jan Palach. Arde o corpo do futuro. E já cresce a primavera. Eles vieram das estepes e disseram: é proibido morrer pela pátria, é proibido resistir à ocupação, é proibido não ceder à opressão.